No último vídeo, analisámos o que acontece a uma corda quando agitamos a extremidade esquerda. Podia ter feito também com a direita. Se movermos uma das extremidades da corda para cima e para baixo e regressarmos depois à posição original, provocamos uma perturbação na corda. A perturbação poderá inicialmente parecer-se algo como isto, depois de eu ter feito o um movimento para cima e para baixo. E a perturbação irá propagar-se ao longo da corda. Irá propagar-se ao longo da corda assim. Vou representar a preto. Isto é imediatamente a seguir a fazer o primeiro ciclo completo do movimento, para cima e para baixo. A corda irá fazer algo deste género. E, passado algum tempo, a corda poderá ter este aspecto, considerando que apenas fiz um movimento uma vez. A corda poderá executar este movimento, no qual este pulso se propagou ao longo da corda. O pulso propagou-se ao longo da corda, e no último vídeo verificámos que esta perturbação que se propaga ao longo da corda, ou ao longo deste meio, Embora não tenha necessariamente de ter um meio físico, chamamos esta perturbação chamamos onda e a esta perturbação especificamente chamamos pulso. Isto é o pulso de uma onda uma vez que representa uma perturbação isolada. Se eu continuar a fazer um movimento a mover a corda para cima e para baixo para cima e para baixo de uma forma periódica ao longo do tempo a corda irá fazer algo como isto algo como isto. Vou fazer o meu melhor para desenhar corretamente. Irá aparecer algo como isto, sendo que a perturbação se propaga para a direita. Propaga-se para a direita e com uma determinada velocidade. O que eu quero fazer neste vídeo é focar-me neste tipo de onda. Este tipo de onda aqui resulta do movimento periódico para cima e para baixo, para cima e para baixo, da extremidade da corda e que dá origem a uma perturbação a que chamamos onda periódica. Chamamos a isto uma onda periódica. O movimento repete-se uma e outra vez. O que eu quero falar neste vídeo é de algumas das características de uma onda periódica. Agora, a primeira coisa que podem perguntar é qual a distância máxima para cima e para baixo em relação à posição de equilíbrio da corda? Qual a distância máxima destes picos em relação à posição de equilíbrio? Se esta for a posição de equilíbrio, qual a distância destes picos à posição de equilíbrio? Chamamos esta distância amplitude da onda. Esta distância aqui, vou fazer a magenta, a esta distância chamamos amplitude, amplitude, amplitude. Os marinheiros, por exemplo, referem-se normalmente à altura de uma onda. Para eles, a altura de uma onda é a distância que vai desde o fundo do vale até à crista da onda. Quando falamos de amplitude, referimos à distância da posição de equilíbrio até ao pico, o crista. Vou escrever crista. A crista da onda é o ponto mais alto da onda. Este ponto é a crista da onda. E a este ponto chamamos vale. Se estivessem num barco de pesca e quisessem saber qual o tamanho das ondas, provavelmente iriam preocupar-se mais com a altura da onda e não tanto com a amplitude, que é metade. Se o vosso barco estiver aqui, terão de se preocupar com toda esta distância. De qualquer forma, não me vou prolongar sobre isto. Esta é uma das características da onda. É claro que nem todas as ondas são originadas por me a agitar a extremidade de uma corda, Mas penso que já perceberam que esta representação pode corresponder a várias, ou seja, este gráfico pode representar diversas ondas. e este afastamento em relação à posição de equilíbrio ou de repouso é a amplitude da onda. A próxima questão que podem colocar é: já conhecemos o afastamento para cima e para baixo, mas a que velocidade é que isso acontece? Quanto tempo demora a mover a corda para cima e para baixo e a regressar à posição inicial? Quanto tempo demora cada ciclo, podemos dizer? Neste caso, o ciclo corresponde a um movimento completo para cima e para baixo e regressa à posição inicial. Quanto tempo demora cada ciclo? Ou podemos dizer: qual o período de cada ciclo? Estas ondas são periódicas. Cada período corresponde a um ciclo, a uma repetição da onda. Portanto, ao tempo que demora cada ciclo, cada repetição da perturbação, chamamos período. É um intervalo de tempo. Talvez o esteja a fazer a cada dois segundos. Demora dois segundos a mover a corda para cima, para baixo e a regressar à posição inicial. Cima, baixo, posição inicial. Demora dois segundos. Um conceito muito relacionado é quantos ciclos é que se repetem num segundo. Quantos ciclos por segundo? Quanto tempo? Ou, por outras palavras, podemos dizer quantos segundos demora cada ciclo. Poder escrever isso? Quantos segundos demora cada ciclo? Por exemplo, o período pode ser igual a 5 segundos por ciclo, ou talvez 2 segundos por ciclo. Mas e se perguntarmos quantos ciclos faz num segundo? Estamos exatamente a fazer a questão oposta. Não estou a perguntar quanto tempo, quantos segundos demora a agitar a corda para cima, para baixo e depois a regressar à origem. A questão agora é: em cada segundo, quantas vezes eu repito o movimento para cima, para baixo e regresso à posição inicial? Quantos ciclos por segundo? É o um inverso do período. O período, o símbolo é um T maiúsculo isto é a frequência. Isto é a frequência, frequência, que normalmente é representada por um F. E falamos de ciclos por segundo. Se o período for de 5 segundos por ciclo, significa que num segundo é realizado um quinto de ciclo. Tudo o que fiz foi inverter isto aqui. E faz sentido, uma vez que o período e a frequência são grandezas inversas. Isto representa quantos segundos demora cada ciclo. Quanto tempo demora uma volta completa para cima, para baixo e regressa à posição inicial. E isto é, quantos ciclos, para cima, para baixo e posição inicial, são realizados num segundo. São, como veem, o inverso um do outro. Por isso, podemos dizer que a frequência é igual a 1 sobre o período. Ou podemos dizer que o período é igual a 1 sobre a frequência. Se eu vos disser que estou a agitar a corda a um ritmo de 10 ciclos, 10 ciclos por segundo, já agora a unidade de ciclos por segundo corresponde a hertz, ou seja, poder também ter escrito isto como sendo igual a 10 hertz, provavelmente já ouviram falar antes, 10 hertz significa 10 ciclos por segundo. Se a frequência for igual a 10 ciclos por segundo, o período será igual a 1 sobre isso, portanto, 1 sobre 10. 1 sobre 10 segundos por ciclo, o que faz sentido. Se num segundo eu repito 10 vezes o movimento para cima para baixo, significa que cada ciclo completo demora 1 sobre 10 segundos. Agora, outra questão que podemos colocar é: qual a velocidade de propagação da onda que neste caso propaga para a direita? Uma vez que estou a agitar a extremidade esquerda da corda e a outra ponta está fixa, qual a velocidade a que a perturbação se propaga para a direita? Bom rápido se propaga para a direita. Queremos saber a velocidade. Para fazermos isso, precisamos de saber qual a distância percorrida pela perturbação num ciclo ou passado um período. Depois de efetuar este movimento uma vez, qual a distância que a onda percorre? Qual a distância deste ponto de equilíbrio a este ponto de equilíbrio? Chamamos esta distância comprimento de onda. Comprimento de onda. Existem diversas formas de encontrarmos o comprimento de onda. Podemos definir como a distância que a onda percorre depois de completar exatamente um ciclo completo ou como a distância de um pico ao outro pico, isto será também o comprimento de onda, ou pode ser também a distância de um vale ao outro vale, é também o comprimento de onda, ou, de uma forma geral, podemos definir o comprimento de onda como a distância entre dois pontos de onda que estejam na mesma fase de vibração. A distância deste ponto a este ponto é também é também o comprimento de onda. Quando a onda percorre entre estes dois pontos, a onda faz um ciclo completo, regressando à mesma posição. Quando digo que regressa à mesma posição, este ponto não conta. Este ponto, embora esteja na mesma posição, está numa fase diferente do ciclo. Neste caso para baixo. E nós queremos um ponto que esteja na mesma posição e na mesma fase. E se verificarem aqui, a corda está a ir para cima. E nós queremos um ponto nesta mesma fase. Portanto, esta distância não corresponde a um comprimento de onda. Para representar o comprimento de onda, terá que ser a distância entre pontos na mesma posição e que estejam na mesma fase do ciclo. Esta distância é também o comprimento de onda. Se soubermos a distância que a onda percorreu após um período, Vou escrever desta forma: o comprimento de onda, o comprimento de onda é igual à distância, à distância que a onda percorre num período, num período, ou podemos dizer durante um ciclo, um ciclo. Lembrem-se que o período é o tempo que a onda demora a realizar um ciclo completo. Neste caso será o um movimento para cima, para baixo e regressa à posição inicial. Se conhecermos a distância que a onda percorreu e quanto tempo demorou a percorrê-la Demorou um período, como é que podemos calcular a velocidade? Bem, a velocidade é igual, a, é igual à distância a dividir pelo tempo. Distância, vou escrever, é igual à distância a dividir pelo tempo. A velocidade de uma onda, eu podia escrever na forma de vetor, mas acho que já perceberam a ideia. A velocidade. Qual é a distância que a onda percorreu num período? A distância que uma onda percorre num período corresponde ao comprimento de onda comprimento de onda. Um ciclo completo para cima, para baixo e regressa à posição inicial. Foi a distância percorrida pelo pulso de onda. Corresponde neste caso ao comprimento de onda. Considerando que a onda percorre uma distância equivalente ao comprimento de onda, quanto tempo levaria a onda a percorrer essa distância? Demoraria o equivalente ao período para percorrer essa distância. Fica então comprimento de onda a dividir pelo período. A dividir pelo período Agora eu acabei também de dizer que 1 sobre o período, um sobre o período é igual à frequência. Portanto, posso também reescrever isto como sendo igual a comprimento de onda, De ser mais rigoroso aqui. O símbolo para comprimento de onda corresponde à letra grega lambda. Por isso podemos escrever velocidade, velocidade é igual ao comprimento de onda sobre o período. O que é a mesma coisa que comprimento de onda vezes 1 sobre o período. E acabei de dizer que um só período é a mesma coisa que a frequência. Portanto, velocidade é também igual a comprimento de onda vezes a frequência. Sabendo isto, podem resolver a maior parte dos problemas que encontrem sobre ondas. Por exemplo, se vos for dito que uma onda se propaga com uma velocidade, por exemplo, de 100 metros por segundo para a direita, neste sentido, uma vez que se trata de velocidade, é necessário indicar direção e sentido. E se vos dissessem que a frequência é igual a, por exemplo, a frequência é igual a 20 ciclos por segundo, que é a mesma coisa que 20 Hz. Literalmente, se tivesse uma pequena janela através da qual apenas conseguisse observar esta parte da onda, esta parte da onda, se estivesse a falar de 20 Hz, então num segundo iriam ver isto a subir e a descer 20 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 18, 19, 20. Num segundo, a corda iria subir e descer 20 vezes. É o que significa a frequência ser igual a 20 hertz, ou 20 ciclos por segundo. É-vos dada a velocidade. É-vos dada a frequência. Qual o comprimento de onda? O comprimento de onda, nesta situação, diriam que a velocidade, vou escrever aqui, a velocidade é igual ao comprimento de onda vezes a frequência. Vezes a frequência. Vou dividir ambos os lados por 20. Na verdade, vou confirmar se as unidades estão corretas. Isto é metros por segundo, é igual a lambda vezes 20 ciclos, 20 ciclos por segundo. Se dividirem os lados por 20 ciclos por segundo, fica 100 metros por segundo, vezes 1 sobre 20 segundos por ciclo. Isto é igual a 5, isto é 1, ficam com 5. Ora, os segundos cortam, segundos sobre segundos e fica 5 metros por ciclo. Isto é igual a 5 metros por ciclo, o que corresponderá ao comprimento de onda neste caso. É igual a 5 metros. Podem dizer 5 metros por ciclo, mas o comprimento de onda implica que se esteja a falar de uma distância percorrida num ciclo. Nesta situação, se a onda se propagar para a direita, a uma velocidade de 100 metros por segundo e se a frequência, se ouvir a corda a subir e a descer 20 vezes num segundo, esta distância terá de ser igual a 5 metros. Da mesma forma, podemos calcular o período facilmente. O período aqui é igual a 1 sobre a frequência. Será 1 sobre 20 segundos. Segundos por ciclo. Utilizando estas fórmulas, e eu não quero que morizem estas fórmulas, elas deverão ser intuitivas para vocês, e até espero que este vídeo vos tenha ajudado para que se tornem intuitivas. Pois bem, utilizando estas fórmulas, podem responder a quase todas as questões se vos forem dadas duas destas variáveis e tiverem que calcular uma terceira. Espero que tenham achado este vídeo útil.